por ser tão amado, merecedor dessa homenagem, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família. Queria que você ficasse ali, Wagner, porque eu consigo filmar você e todo mundo. Obrigado, isso. Quero agradecer de verdade a sua família, a comunidade, o privilégio de estar aqui. Agradecer o pessoal do Marco, que achou até o som para a gente fazer o trabalho também. Dá uma passada lá. Super gentis com a gente. Obrigado a todos vocês pelo carinho, pela confiança. Parabéns, velho, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família. A você, meu amigo, feliz o homem que tem o privilégio de ter um filho que possa se orgulhar. E você não tem só um filho, tem uma família. Isso é um privilégio.